Obrigado, presidente Nivaldo Anjos. Cumprimentar aqui todos os deputados, deputadas, deputado Marcelo Santos, aqui presente, sempre presente, né? Uma presença necessária nessa casa. Agradecer também as colocações com relação à questão da Escola do Campo, do deputado Sérgio Majeski, esse deputado que tem sido um parceiro e tanto nas escolas de formação e gestão política. O deputado não sabe como ele está fazendo bem a esses mais de 500 alunos, mais de 600 alunos que vão receber o certificado agora no final do ano. E espero que Vossa Excelência esteja lá participando desse momento importante, já que Vossa Excelência participou o ano passado, esse ano, o tempo todo e continua participando. Isso é muito importante para a formação desses novos vereadores, vereadoras, prefeitos e prefeitas. Parabéns, deputado Sérgio Majeski. Hoje também nós vamos estar aqui, essa semana, deputada Janete. Deputada Janete, essa semana nós estivemos lá em Mantenópolis. Nós tivemos lá em Mantenópolis uma denúncia, deputado Enivaldo dos Anjos. Todos os dias saindo caminhões de café sem nota para Minas Gerais. E, ao mesmo tempo, a gente percebe caminhões de granito também se transitando por aí afora sem notas. E, ao mesmo tempo, caminhões de bebidas de outros estados vindo para o nosso estado também sem nenhuma fiscalização. E, ao mesmo tempo, nós estamos acompanhando aí a greve ou a ausência da fiscalização. Isso nos deixa muito preocupados, que é a renúncia de receita. Então, a gente gostaria de pedir ao governo do estado, juntamente com os auditores, que nós chegássemos a uma conclusão onde o estado possa ser protegido contra tantos e tantos empresários que deixam de recolher os seus impostos e acabam vendendo notas ou acabam transportando materiais sem a nota fiscal. Então, nós gostaríamos que esse diálogo fosse mais intensificado para que se chegasse a um estágio de harmonia entre as pessoas e assim o estado pudesse ser protegido. Gostaria também, nesse momento, de estar... Iniciei falando da importância da escola de formação, a presença do deputado Sérgio Majeski, mas, ao mesmo tempo, valorizando. Eu tenho percebido aqui em Vitória, Grande Vitória, muitas pessoas pedindo que exista aqui também essas escolas abertas, onde todos nós, deputados, possamos estar ali fazendo as nossas colocações, os secretários, algumas outras lideranças, e levando um pouco daquilo que receberam, conhecimento e consciência política. Assim, a gente estaria colaborando com a formação dos novos gestores. Assim, nós estaríamos colaborando com a formação dos novos parlamentares, para que eles, ao ingressarem dentro de uma Câmara, dentro de uma gestão municipal, dentro da Assembleia, ou às vezes dentro do Congresso, que pudesse ter mais uma consciência da cidadania, uma consciência da função exercida e uma responsabilidade com principalmente aqueles que confiam em nós. Por isso, eu gostaria mais uma vez de agradecer todos os deputados que ajudaram na escola e, ao mesmo tempo, as professoras, os professores, o Instituto Federal que certificou, a nossa equipe de gabinete e todos aqueles. É para terminar, deputado? Não, pedi para o plenário prestar atenção que tem orador na tribuna. Ah, tá. Obrigado. Nós gostaríamos, ao mesmo tempo, de estar agradecendo e pedindo que os nossos municípios possam valorizar esse espaço de formação. No mais, parabenizar os 12 deputados, inclusive o deputado Guerino Zanon, o deputado Amaro Neto, o deputado Marcelo Santos, o deputado Almir Vieira, deputado, vários deputados que colocaram seus nomes à disposição
durante agora no pleito eleitoral. Parabéns e que vocês possam ter êxito. A casa vai sentir muita falta, mas, ao mesmo tempo, os municípios serão bastante beneficiados. Deputado Euclério, obrigado.